Mas eu salvo aqui, então. Eu acho que ele não filmou, não. Filmou? Não, não filmei não antes. O resultado. Agora eu vou filmar. Normalmente tu coloca o resultado e a partir. Já salvou o resultado. Só um minuto, senhores. Só um minuto, por favor. Aproxima lá o relógio, por favor. Mais próximo possível do tabuleiro. Tá bom? Tá, tá. Beleza, boa partida para vocês.